tempestade se aproxima, as ondas estão ficando violentas, mas estão ficando sem controle. Desse jeito o barco se arrebenta. Já estou sentindo um vento frio, a embarcação vai afundar. Aí Jesus chega e diz para seus discípulos: filho, tanto que eu te ensinei, como deverias confiar, e os meus milagres eu te mostrei, para a sua fé multiplicar. Você o partiu o mar, foi eu que fiz. Creia nisso, só vai sucumbir se eu deixar. Aquele Cristo a me dar foi poderoso, poderoso. Muito respeito a Ele, Ele é maravilhoso. Porque ficar murmurando, reclamando, resmungando, homem de pouca fé. No barco que ele viaja, tempestade não afunda, cidade em que ele habita, de tsunami não inunda. Deixa o barco balançar, pois quem está dormindo nele é Jesus.